Mas esse sol vai baixando aqui, ó. Tá lindo, lindo, lindo. Agora aqui piorou muito, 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 muito. Como aqui piorou? Faltam 9,5 km, mas tá muito ruim aqui agora. Porque na realidade tem uma costela de vaca grande aqui. E aí treme tudo, meu amigo. Treme tudo aqui. Ó, ó, ó. Eita! Ai, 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 ai. Aí tem que andar muito mais devagar aqui. Eu quero chegar logo na rodovia. Olha que coisa linda aí na frente. Au! Quando chegar hoje de noite, tem que chegar no bar e dizer: meu amigo, me dê uma glacial que eu mereço. Como é? É o quê? Ai! Pancada ali, velho. Tá chegando. É uma pena, agora tá acabando. Não, mas agora tá acabando. Aí só falta 8,3. Aí é pau, né? Acabou tudinho já, praticamente, a diversão aqui. Não foi divertido, não? Não foi, não, divertido? Oh. Pior aqui ou ela de Jericoacoara? Hã? Hein? Aqui foi mais tenso. É, realmente ela achou aqui bem mais tenso. Depois que a gente parou ali pra tirar uma foto, veio uma senhorinha. É que aconteceu um assalto aqui agorinha, a polícia tá por aí rodando, pegando, querendo pegar os ladrões, e disse pronto. Aí que ela ficou com medo mesmo. Mas foi de boa, foi de boa. Estamos já finalizando aqui o nosso trajeto já já, com uma paisagem dessa fantástica, cara. Que paisagem fantástica aqui na nossa frente. Pelo amor de Deus, se a gente não tivesse vindo por aqui, não ia ter essa imagem aqui. Isso é lindo demais. Hã? E agora entramos aqui no último quilômetro da estrada de chão. É, meu amigo, foi punk, viu? Mas valeu a pena. A gente aqui viu calango, viu preá, a vaca ia dando uma carreira na gente, o bode tava olhando pra gente ali. Foi tudo maravilhoso. E ainda tem essa massagem maravilhosa aqui que a gente vai levando da costela de vaca. Mas, como você viu, no final tudo dá certo. Vamos pegar agora aqui a rodovia sentido Águas Belas. Quando chegar na prefeitura de Águas Belas, a gente vai analisar quantos quilômetros faltam para as próximas. No meu planejamento aí, eu acredito que faltariam 3 ou 4 municípios até. Eu acho 3 e o 4 seria o Bom Conselho, onde a gente pretende dormir, né? Como a gente também não tem nenhuma reserva em hotel, na realidade, como a gente mudou, né, nosso trajeto ontem à noite, e a gente não faz também reserva em hotel, e depois eu posso até explicar por quê, mas a gente pesquisou e não achou hotel, mas deve ter, a cidade não é tão pequena também não, entendeu?
É que às vezes eles não estão na internet. Então aí o que eu queria era tentar chegar com luz do dia, porque a gente consegue pesquisar melhor, né? Aqui tem uma bifurcação, mas é realmente continua aqui pela principal. E mais 300 metros chegaremos à rodovia. Então olha aí, praticamente 70 quilômetros eu acredito que foram aqui nesta rodovia em estrada de chão, meu jovem. E depois você fica dizendo que não dá, a suspensão da PCX é muito dura. É muito mimimi que eu escuto aí nessa internet. Vamos lá, finalizamos aqui esse trecho de off-road, PCX off-road, e pegaremos aqui mais 3 km de rodovia. Estamos na PE300 com rumo ao município de Águas Belas. Agora sim, bem-vindos a Águas Belas, mais um município, e vamos aqui navegar pelo GPS. Mais 1,3 km nós entraremos aqui à esquerda. A entradinha aqui também está um pouquinho judiada. Aí chegamos aqui em mais esse município. Vamos entrar aqui no município. E vamos em direção à prefeitura. Ao cavalo. Metros, e você vai conhecendo um pouquinho de mais um município de Pernambuco aqui. Aí vamos entrar ali a 500 metros. Tem um hotel aqui, ó, Hotel São José. E vamos entrar em 280 metros. Essa escada aqui, ó. Tem mais um posto de combustível, mas a gente tá com mais de meio tanque. Na realidade, esse trajetinho que a gente fez acaba não gastando muito, né? Porque a gente não acelera muito. Então aqui vai ter uma bifurcaçãozinha. Vamos entrar aqui. Aqui e fica exatamente no fim dessa rua aqui. Ali está a igreja, provavelmente do lado da igreja. Vamos ver, parece que a rua ali está fechada. Se a gente consegue passar. Será que é isso aqui? Mas parece que a rua aqui tá fechada. Não, isso é o Bradesco.
Tá dizendo que é por aqui. Agora, aqui é o Bradesco. E a rua tá fecha. Eu acho que é ali, ó. Peraí, não, ali também não. É, não tá aqui. Amigo, boa tarde. Onde é que fica o prédio da prefeitura? A prefeitura? É esse prédio azul mesmo? Ah, tá ótimo então, obrigado. Ali, né? Mas esse prédio aqui é bem característico, tá ligado? Depois de uma partezinha bem intensa ali, que a gente pegou uns 70 quilômetros mais ou menos ali de estrada de terra, meu amigo. Mas a PCXzinha passou de boa. Chegamos aqui, ó, na prefeitura de Águas Belas, mais um município que a gente está chegando hoje. Agora a gente chegou bem mais tarde do que o planejado. Então, o que é que eu vou fazer agora? Vou analisar ali quais são os próximos municípios que a gente vai, para saber se a gente vai conseguir ou não chegar em Bom Conselho, como seria o planejado de hoje, ainda com a luz do sol. Beleza? Vamos correr, vamos embora, vamos voltar para a estrada e partir aí para o próximo município. E essa é uma dica que, cara, é importante você fazer. Sempre que você chega na cidade, eu coloco o GPS para me trazer até a prefeitura, mas eu sempre pergunto ao pessoal onde é que é o prédio da prefeitura e aí eu vou me localizando. Porém, eu cheguei nesse prédio aqui, ele não tem nem a bandeira, ele não tem nome de prefeitura municipal. O que é que eu fiz? Eu joguei no Google Imagens e sim, eu vi que esse era o prédio da prefeitura. E aí eu pude tirar a foto, porque provavelmente ele pode estar passando por alguma reforma, porque tem até, ó, aqui em cima, não sei se dá para ver, aqui em cima tem o local onde na foto do Google Imagens tem falando lá Prefeitura Municipal de Águas Belas. Então é bom sempre certificar se você está tirando no prédio correto ou não, para que depois você não inviabilize, né, o seu desafio e você tenha que vir até aqui novamente somente para poder pegar a foto dessa prefeitura se você tirou no prédio errado. Cuidado também que às vezes tem Câmara Municipal e você pode confundir. Então é o prédio da prefeitura, beleza? Então bora lá. Foto registrada. O que que a gente vai fazer agora? Procurar aqui uma padaria, algo para que a gente possa comer rápido, porque a gente não quer perder muito tempo. Apesar que eu fui olhar aqui o planejamento, a gente não está muito atrasado, já que o Google, quando eu tinha feito o planejamento, já tinha colocado pelaquela estrada que a gente perderia muito tempo. E eu tinha também colocado, eu sempre coloco o tempo a mais. Exemplo, eu vou fazer um vídeo depois sobre o planejamento, mas vamos lá. Se o Google coloca que vai fazer o trajeto até a prefeitura em 2 horas e meia, aí eu jogo 2 horas e 45. Eu sempre dou um acréscimo, porque eu sei que vai acontecer alguma coisa e que a gente precisa ter uma gordurinha. Então eu sempre faço isso. Uma outra coisa também é que, tipo, a próxima prefeitura era pra gente estar lá às 3h30, são 4h. Então, assim, a gente não tá muito atrasado, tá meia hora apenas de ir. Agora, não sei se é pra ir por aqui, é. E assim que a gente vê uma padaria, a gente já encosta e já faz aquele lanche rapidinho. Agora tem que ser muito rápido mesmo, que a gente não quer perder tempo. A gente chegará no próximo às 16h53. E a gente quer dormir em Bom Conselho, porque como é uma das cidades maiores, a gente acredita que vai ter uma infraestrutura melhor, principalmente de hotel. Águas Belas também é uma cidadezinha até grande, ó. A tribo daqui é a tribo Funiô. Agora eu não sei se tem visitação, esse tipo de coisa. Eu vou tentar me informar e aí de repente eu coloco aí no vídeo.
Ó, ali tem um posto, será que tem uma conveniência? Ó, então tem ali, ó, qualquer salgado, R$1, ó. Olha ali, o Mister Salgado, ó. Esse, eu acho que essa conveniência é muito pequenininha. Tem nada? Tem não. Temos a Capricho R$33,99 e a Vip R$32,99. Ó, uma padaria aqui, ó. Quer parar nela? Pra lá. Pronto? Pode ir? Bora lá. Depois daquele lanchezinho ali pra matar a fome, meu amigo. Vamos embora. Então, vamos cruzar aqui o rio. Tem uma pontezinha aqui, ó. E aí a gente pega a próxima ali à esquerda. Acredito que naquele semáforo ali à frente. E você conhecendo um pouquinho aqui da cidade de Águas Belas. Passamos, né? Realmente fui focar no semáforo lá na frente, mas a gente pode ir direto. Aqui vai dar tudo no mesmo. Então vamos aí em sentido a BR-423. Uma igrejinha aqui. É grandinha a cidade, viu? Bem grandinha. Não sei se eu consigo passar esse caminhão, porque o monóxido aqui tá pra torar, meu amigo. A pandemia é grande, danada. E aí, teu amigão ali vai devagar e não rola. Se conseguir agora sim passar aqui esse caminhão. A farmácia até é grande ali. Pessoal vendendo pamonha. E já estamos aqui saindo da cidade de Águas Belas. Mas bem agradável aqui, viu? Casa bonita, né? Vamos pegar aqui, ó.
E aqui vai dar acesso à BR-423. E essa é a saída aqui da cidade de Águas Belas. Vamos lá, próxima cidade está a 37 quilômetros. Vamos marcar a prefeitura lá por volta das 17 horas e 12 minutos. Bora sim, bora!